Fala galera do canal do Miro Aventureiro. Galera, estamos aqui. Vamos fazer aqui uma bateria de cachoeira para vocês. Mostrar várias cachoeiras para vocês aqui. Vamos começar aqui pelo mirante do Trovão. Segundo o rapaz aqui, que é recepcionista, falou que é muito bonito. Vou estar mostrando para vocês, valeu? Acompanhe com nós aí essa aventura completa no canal do Miro Aventureiro. Também tem meu amigo Martim Drone que está vindo aí gravando. Valeu, acompanhe com nós aí. Close till I get up. Time is barely on our side. Local para fazer os vídeos, tirar as fotos. Tá mostrando para vocês aqui. Cachoeira dele dizem que é muito bonita. Vamos estar conferindo agora para ver. Aí galera, já dá para ter uma ideia do que nós vamos encontrar aqui. Olha que coisa linda. É coisa que bonita para nós. Está conferindo isso aqui de perto. Valeu galera, continua com nós aí. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon.